passado dia 25 de abril, realizou-se em Barcelona o simpósio Profissionais para a Igreja Local, por ocasião do 7º Encontro de Juventude e Família do Reino Christi, que este ano celebrou-se na capital catalã. O evento, organizado pela Fundação Desenvolvimento Integral da Família, propôs-se analisar os desafios e as necessidades atuais da Igreja Católica, a fim de dar resposta aos profissionais católicos que desejam servir a mesma a partir de suas respectivas profissões. A jornada contou com a participação do presidente da Federação Internacional das Associações de Médicos Católicos, José Maria Simone Castelví, do reitor da Universidade Abad Oliba, CEU, Josep Maria Alsina, do reitor da Universidade Francisco de Vitória, Daniel Sada Castanho, e do diretor e professor do Instituto de Teologia Espiritual de Barcelona, o padre Pedro Piquet. Josep Miroi Ardevol, presidente de eChristians e membro do Conselho Pontifício para os Leigos, encerrou o simpósio expondo o desafio fundamental: superar a cultura da desvinculação, da qual surge o laicismo da exclusão religiosa. E concluiu interpelando o auditório: façam um favor a si mesmos, a esta sociedade e à Igreja. Não permaneçam em casa.